passou do meu lado e não me viu. Ah, boa, vamos pra dentro. Ah, velho, tá de sacanagem, né? A mula mesmo, né? Ó, bom que pelo menos o meu Bill, ele tá de roupa. Ah, não, né, cara? Porra! Porra, viu que eu tava aqui e me trouxe. Deixa eu tentar cegar ele. Agora fica certo. Agora sim ficou certo. Porra! Tentei chegar, mas não deu certo. O que é? Ah, tu diz as moedas de dentro do jogo? É, a amarelinha, né? E quanto que é o pacote mais caro em dinheiro real? Ah, e ela te dá quanto? E quanto que é todos os itens do jogo? Cara, eu contei 40 itens personagens. Uhum. Porque não faz sentido, porque tem um pacote do. Pacote no jogo que tá. Que tá. Agora os personagens, né? Eles estão com um bom valor de desconto, não tem um porquê tu não conseguir comprar. É, antes era 500, né? Um bagulhinho pra cada um. Morreu, vambora. Ah, não acredito que eu vou tomar. Fugi. Foda-se. Essa vai ser a partidinha da vez. Infelizmente não deu pra salvar a menininha que morreu. Mas eu tentei. Caramba, ganhei muito ponto de sangue. Ganhei só nessa partida 71 mil. Ganhei XP pra caramba também. Porra, peixe. Foi mal. Ah, não. Morreu por cabacice mesmo, né? É, te fudei. Foi a outra menina que eu não consegui salvar, mas ele ficou matando, ficou guardando no caixão. Já era de se imaginar que ele ia fazer isso já. Família, ficamos...